E aí galera, tudo beleza? Eu tô tranquilo e galera, estamos aqui hoje para testar um game que eu não faço a mínima ideia de como ele é. Na verdade, eu vi um trailerzinho na época, assim, antes dele ser lançado, e o jogo ficou de graça do nada, né, cara? Na Epic Games aí, um tempo atrás aí. Um amigo meu me recomendou muito para eu gravar um vídeo desse jogo e eu, sem entrar, sem saber o que que é, né? Então é exatamente isso que a gente vai fazer hoje. Não faço a mínima ideia do que me aguarda. Vai rodar bem? Não, acho que vai rodar de uma forma aceitável. Qualquer coisa a gente tava num 30 FPS aí. Tomara que tenha suporte ao controle aqui, né? Porque eu tô jogando com o microfone praticamente em cima do teclado. E é isso, né? Bom, vamos inicializar aqui, né? É um jogo aí da Epic Games. Epic Games que tá dominando o espaço aí, pelo visto, né, cara? Metro Exodus vai ser na Epic Games. Eu tô um tanto desapontado com isso. Porém, né, para os desenvolvedores é GG, né, hospedar seu game aí na Epic Games, porque eles cobram menos e tal, aquela coisa arada toda lá. Resumindo, What Remains of Edith Finch. Creio eu que este será o nome de um cara, ou pode ser até o nome de algum lugar, né, assim, lugares que dão nome a pessoas. Olha, já funciona no controle já, cara. Muito bom. Bom, eu não sei qual seria o FPS do jogo aqui, se rodar em 60 ou não, porque eu fiz uma configuração aqui. Cara, que legal, cara. Que da hora, mano. Vamos ver? Ah, com RT. A gente folha aqui, é isso? Tá, deixa eu ver aqui. Aperto aqui, acho que com a. A lot of this isn't Nice. going to make sense to you. And I'm sorry about that. I'm just going to start at the beginning with the house. Começa numa casa aqui, mano. Que legal. Caraca, que bonito, velho. Que lugar bonito. Mano, eu vi exatamente esse trechinho aqui quando vi no trailer, mano. Mas eu não sabia que era esse jogo, cara. E caraca, tá bonitaço, mano. Nossa, dá até pena de sair desse trecho aqui, velho. Vamos parar, vou tirar o print no jogo mesmo para não perder essa qualidade aqui. Acho que posicionamento aqui, ó. Uma torre, meio que uma casa lá. Casas empilhadas umas em cima da outra. I lived here until I was 11, but I wasn't allowed inside half the rooms. Que da hora, velho. E pelo visto, a gente controla uma garotinha. Não sei quantos anos ela tem. E que da hora, mano. A legenda aparece no cenário, cara. Isso eu acho muito da hora. Me lembrou o Splinter Cell Conviction, quando os objetivos apareciam na tela. E isso aqui. Cara, é louco como o jogo não tem botõezinhos na tela. Exatamente, ele Inside the tem. mailbox were bills from 7 years ago, marked urgent, open immediately. Opa! E aí? Bom, eu fechei isso aqui, não sei se. Acho que era isso, né? Bom. I hadn't been back since my brother Lewis's funeral. Lewis. Então ela teve um irmão. Morreu. Ó, que da hora, cara! Caraca, as letras caem, velho. Ah, cortei o diálogo, desculpa, gente. Vamos ver como é que tá os gráficos, né? A gente sempre. Oh! Caraca! Em 1080p, meu monitor tá em resolução. Ah, que legal, porque eu tô gravando esse vídeo em 1080p mesmo. Então vai ter toda essa qualidade aí no vídeo de vocês. Muito bom. Vamos continuando aí. My mother left me a key, but didn't tell me what it unlocked. Uma chave? Maybe she thought I'd know. Or she thought the mystery would be enough to bring me back. Ah. The Finches seria a família, eu acho, né? A família dela. Mas caramba, mano. Que. Cara, os detalhes, mano. Eu travei o V5 a 30 I haven't FPS. driven this way in a long time, but I saw a few hoof prints. Ó, então temos vidas selvagens aqui, pelo menos, né? Lugarzinho vivo, né? Falando em pegadas de cavalo, isso aqui não é um cavalo. Não, é indiferente. Assustou aí, amigo. E essas folhas aqui meio rosa, será que tem alguma interação? Vi várias, né? E vai que seja um elemento do jogo. Even after I inherited the house, I never thought I'd come back to it. Uma herdeira, né? Da But now casa. I had questions about my family that only the house knew the answers to. Uau! The house was exactly like I remembered it.
the way I've been dreaming about it. Caraca, mano! É? Arquitetos aqui, acho que isso aqui é um jogo BR, hein, velho? Super BR. As a child, the house made me uncomfortable in a way I couldn't put into words. Now, as a 17-year-old, I knew exactly what those words were. I was afraid of the house. E aí, será que a gente... Não, né? Usar a garagem pra deixar a legenda muito bom. A chave aqui? I hoped the key might unlock the front door. It didn't. Ah, não. Really? Isso aqui? Oh boy. I felt like the house itself had been waiting for me. É, e tá mesmo, né? Sabemos que isso é uma coisa boa, é ruim. Tá, vambora. Cheio de interação, cara. Que da hora. Papelzinho aqui dá? Não? Bom, se na parte da frente não dá, vamos contornar aqui, né? Talvez. Estamos pelo lado dentro da cerca. Será que dá pra... Não, eu senti que eu tô passando os limites aqui. Cuidado pra não ficar perdido aí. É, ser muito doido, né? Levantar uma garagem dessa aqui, né? Mas acho que é do lado aqui, hein? Ah, moleque. Pode ser a chave da garagem aqui. Oi? Ah, cara, é o sino. Sino, na verdade eu não sei qual é o nome disso aí mesmo. Nice. Crawling through the doggy door used to be a lot easier when I was 11. Agora deu uma dificultada, né, passar por ali. 17 anos ela tem, ok. Uma garagem. Um DeLorean aqui. Nossa, eu vi que era um DeLorean, velho. Quando vier. Nice. Isso é um Greenwood aqui, cara, do GTA San Andreas. Carro da Groove. Bom, vamos ver se a gente não perde nenhum item aqui, né. Explorar, acho que não. Eu tenho um preconceito com esse tipo de jogos, porque eu não jogo eles muito, né? Eu chamo eles de Walking Simulator, né, mano? Porque... Desligada na noite que ela foi embora. Vamos ligar algum gerador, algo do tipo. É, meu. Depois de anos vai voltar pra casa. Caraca, que da hora. The table was still a wreck from the night we left. It was like a bomb had gone off, killing everyone but sparing the furniture. Ixi. O que aconteceu, né, mano? Fico me perguntando. Nothing in the house looked abnormal. There was just too much of it, like a smile with too many teeth. Even the fireplace had a story. Edie told me the bricks came from the original house, after it sank. Oi? Ah, tá. É as letras ali saindo, né? E aqui? Great-grandpa Sven built a music box for Barbara, along with the rest of the house. Mom always told me to stay out of the basement, so I wasn't too surprised when the key didn't fit. Bom. Será a entrada da frente? Tava trancada. My mom wasn't much of an optimist, but she never stopped believing that my brother Milton was alive. Bom. Caso de crianças perdidas, né? Muita curiosidade, cara. Pouco explicar. Mom sealed up all the bedrooms. Then Edie retaliated and drilled peepholes. My grandpa Sam spent 7 years sharing a room with his dead brother, Calvin. Opa, opa.
Gregory. As a kid, I just assumed every house had peepholes and sealed rooms you weren't allowed inside of. Acho mó da hora, né, essas portas aí com de apartamento, né? Eri. The last time I was in Edith Senior's room, I was 10 and she was painting my portrait. Nossa. Volta, volta. Aí. Sempre que voltar tem que gerar a câmera, senão é uma complicação aí. Opa. I spent a lot of time playing in Great Uncle Walter's room. I think my mom sometimes regretted not sealing it up. Lewis told me there were secret passages, but I never believed him. Talvez essa seja a chave, né, meu? Ah, moleque. 20,000 seria 20,000. Turns out, my mom was really good at keeping secrets. Now it was time to find out what my mom had been afraid of. Caraca. What is this? On the wall, it was clear my brother Milton had been here before me. Reading this, maybe it sounds like I had a plan. Tá, isso é um pouco mind blow, né? Idea what was behind that door. Just like I had no idea where all this was gonna lead. Ai, meu Deus. Salvou. I grew up looking at Molly's room through the peephole. I got the sense Edie had spent a lot of time here before my mom sealed the doors. Por que que lacraram as portas depois que o outro sumiu, no caso, né? Mas tipo, o que de tão complicado, tão, sei lá, devastador deve ter acontecido? Vamos ver. December 13th, 1947. Dear diary, I'll be gone soon, but I wanted to tell somebody about what's gonna happen. It started when Mom sent me to bed without dinner. I woke up and I was starving, so I looked around for something to eat. Caraca, agora estamos controlando a Molly, né, no caso. The gerbil food was dry, but I didn't mind it. Comeu. Não sei se isso era o jeito certo, mas comemos uma cenoura ali do coelho. Coitado, ficar sem rango. Acho que era do coelho, né? Bom. Mom, can I come out now? Sweetheart, it's late. Go to sleep. Ela trancou ela no quarto pra dormir, caraca. Não sei se seria o certo, né, mas... E aí, uma pasta de dente? I ate a lot of things that night. Fome, né? Fome faz isso. Outside my window. It was a barn swallow going back to her nest. Olha. I reached out for her. Janela trancada, and né? Suddenly, what? I was a cat. What the fuck is this? Do nada, tá ligado? Virou um gato, mas beleza. Tá, e aí, como é que faz aqui? Pula? Qual é que é? Só vai indo? I tried to be quiet, but the bird was really scared. Ah, é que nem um gato mesmo. Segura e vai, né, meu? Virou um gato do nada, a Aurora ia curtir isso aqui. Mom and Dad didn't even look at me. Mas como é que vão te olhar, né, desse andando pra lá e pra cá? Da hora e bizarro, cara, vamos falar a verdade, né?
Acho que essas frutas, essa pasta de dente aí é diferenciada. Coitado do bicho, vai matar o pássaro assim. Ah, nossa! Olha na cadeira aí. Now I was up in the big tree. I promised Dad I wouldn't climb it anymore. All I cared about was eating that mama bird. Nossa, onde é que foi? Caraca! And suddenly, I was an owl. First. Okay. Then I heard little teeth nibbling in the grass. Normal, normal. Tá caindo de um lugar muito alto. Virar uma coruja aí, né? Peraí aqui. Dá pra descer? Peraí. Pera! Rabbits. Coelhos? Onde? Opa, vindo daqui da direita. Coelhos. Já Elvis, filhão. Já Elvis. Oi! Caraca, mano! Swallowed him up, and I didn't chew one bit. Meu Deus. Find something bigger. Nossa, mas ainda tá com fome, tá ligado? Coitado, matou o bicho. It's nature. Algo maior. E o que seria algo maior? Uma mamãe coelha. Vem. É pro fute. Almost too big to carry. I started choking, but I couldn't stop eating. Suddenly, I was a shark. Tá, e aí, como é que fica? Caraca! Que bizarro! Ai, ai, ai! Como é que saímos daqui agora, mano? Olha lá, ragdoll, ragdoll. Nossa! I rolled off the cliff and into the ocean. Oh, mas aí tá bom, hein? I was hungrier than ever. E aí, o que, que nós temos aí? Aí, peixe! Já era, meu peixe! Tá, mas... Perdi... Ah, perdi de vista! Ali! Se controla na lógica esquerda só, né? Acho que fica melhor dele. Aí. Direcionar aqui. Foi! Ah, não foi não. Cara, o bicho é muito esperto, velho. Para de fugir, meu. Para de fugir. Ah! I tore off her flipper and it tasted really good. Mas ainda não conseguiu, né? Ok. Vamos. Um filhão. Ah! Pera aí, mano. Pera aí. Fica de boa, meu. Fica de boa. Vai ser rápido. Nem vai sentir nada. Nossa. When I opened my eyes, everything had changed. What the fuck? Que loucura, só uma minhoca. Now I was a monster and I smelled people everywhere. Agora eu era um monstro e senti cheiro das pessoas. E aí? Acho que é ali, né? Nossa, como é que eu saio daqui? Caraca.
Eu queria parar, mas não queria, né? Mas, ok. Tá cantando bem, meu. Já era. Nossa, dei toda a volta aqui no lugar, mano. Ah, é que não. Ah, tá, né, pô. Aí, meu. E o que que a gente vai virar agora? Nadou. I slithered onto the sand, and the good smell went into an old pipe. Okay. O que é esse cheiro, né? O que deve ser? Nossa, esse cheiro bom, minha filha. Não imaginei que. Mas ok, né? Eita, uma casinha. Quem é a vítima? Ih, rapaz, come on. Let's see. Quem é o moço que bate na minha cama? All my stomach started growling. E aí? And suddenly, I was me again. I held my breath for a long time, but I couldn't hear anything. I think it's waiting for me to fall asleep. But it's not going to wait much longer. It needs to feed, and we both know I will be delicious. Mas que nargas é esse, velho? Que ando fumando, caralho. E aí? I'm not sure if I believed all of that, but I'm sure Edie would have. Não sei nem o que pensar disso tudo, né, mano? E aí, será que tem um pássaro aqui? A gente vai andar por todo esse percurso aí? Aí, vamos fazer os parkour aí. Não, né? This will be obvious later, but my mom never told me any of these stories. Edie would have, but mom didn't like bringing up the past. So, when we adopted a stray kitten, she was the one who named it Molly. I spent a lot of time in Great-Grandma Edie's room. Her room was like a museum. Mm. For 500 years, the Finches have been famous throughout Norway for their fortune and misfortune. Odin Finch buries the latest victims of the family curse, his wife Ingeborg and their newborn son, Johan. On January 7th, 1937, he set sail with his family and his house, hoping to leave the curse behind. But 40-foot waves off the coast of Washington send the house and Odin to the bottom of the sea. Wow. Odin's daughter Edie, with husband Sven and baby Molly, step ashore on their new home, Orcas Island. Odin Finch is the first to be buried in the new family cemetery. His daughter Edie is already dreaming of a new Finch house. Caramba, é uma família muito grande, meu. Whatever's wrong with this family, it goes back a long ways. Caraca, verdade. Interessante, cara. Tá ficando interessante. Sometimes Edie seemed a lot younger than my mother. The only trace Grandpa Sam's first wife Kay left on the house was the pink bathroom. Nope. It was a pretty big trace. Ah, aqui, caraca. Ah, tá. Mais uma chave pra um...
um lugarzinho diferente, né? Qual é a área dessa vez? There's a secret in this bathroom. Sim, até imagino. It's in the last place you would look. It isn't in the cupboard. It's hidden in this book. Caraca, velho, que doido, mano. Uou. Como que os caras têm a... Sei lá, velho. Sven gave Sam an old camera he'd refurbished. He never put it down. Outro Polaroid aqui. E aí, como é que a gente... Milton. Ih, rapaz. And what is that supposed to be? I knew Grandpa Sam had a twin. And that he never talked about him. I guess my grandpa didn't like history any more than my mom did. Calvin. To Remember My Brother by Sam Finch. The thing I remember is that when he made up his mind, that was it. Nossa, de balanço, velho. Olha o pé do cara. Aí é isso. A gente vai no balanço. Ah, tá com os dois analógicos, né? Faz sentido. My brother said he'd die before he ate another mushroom. And he did. At Barbara's funeral, he swore he'd never be afraid again. And he wasn't. Cara, isso aqui dá a impressão de tu realmente estando de balanço, cara. Olha, das bizarrices dessa história, acho que esse maluco vai voar, né? Caraca, velho. He finally made up his mind to do it. Mano, você que tá vendo esse vídeo em tela cheia, cara. Going around was impossible. Dar a volta. Nossa, mano, quem é que já deu a volta no balanço? Ih! Caraca! Maybe if the wind hadn't picked up. Then maybe he'd still be here. But I doubt it. Oh, acho que alguém tá uma ruim, cara. Mano, a sensação, caralho, mano. Isso aqui em VR, mano. Fudeu. Ai, caralho. Ah, mano, é certo que vai dar merda isso aqui, cara. Oxi, quase. Acho que agora vai, hein. Agora vai. Caraca! Oh, holy fuck! Caraca, o cara virou Superman, mano. Calvin's story felt strangely familiar. When I was younger, I remember trying to do the exact same thing. É, eu também. E não acabou bem. Mas. Histórias com balanços, né? Challenges. Puta que pariu, hein, velho? Que loucura, velho. Bom, galera, eu acho que eu vou encerrando esse vídeo por aqui, tá? Eu tô gostando pra caramba desse jogo, já que tá ficando interessante. Vamos deixar pro próximo vídeo, né? Porque esse vídeo teve um feeling mais de dúvidas e tal. Então, vou fazer série, certo? Vou fazer série, vou continuar aqui. É aquele velho papo, vou continuar minhas séries também, mas assim, né? Gravar o que a gente tá jogando no momento aqui. Porque... tá muito da hora, cara, que esse jogo é realmente bom. Valeu, Lucas Petri. Valeu por ter me indicado a jogar esse jogo. Eu não ia baixar o jogo, nem sabia que esse jogo tava de graça. E, mano, que jogaço, velho. Que jogaço. Tô curtindo aí, mano. Mas é isso, galera. Se vocês gostaram, já sabe o ritual do YouTube aí, tá? A gente se vê no próximo vídeo, galera. Fui.